E quem estiver fora do domicílio eleitoral no dia das eleições precisa justificar a ausência. Basta comparecer a um local de votação com título de eleitor e um documento oficial com foto. E quem não justifica por 3 eleições seguidas sofre as consequências. A cada 4 anos, o Brasil vai às urnas para eleger o presidente, escolher os representantes no Congresso e nos estados. Mesmo que você não esteja na cidade onde vota no dia da eleição, precisa comparecer aos locais de votação. Então a pessoa tem que justificar sua ausência para que não acumule 3 turnos consecutivos sem votar e justificar e ter por consequência o cancelamento. Tem gente que sabe muito bem o que fazer. Você pode justificar. Você está numa cidade, eu voto em Roseira, vamos dizer, eu estou lá em. Estou no Rio. Daí você vai, chega lá no cartório, já faz a justificação. É só isso ou não? É isso mesmo. E não tem jeito. Se o título for cancelado, o eleitor precisa ir ao cartório para regularizar a situação. Pois é, o que aconteceu agora? Minha esposa foi cancelada o voto dela, não vai poder votar, porque ficou 3 eleições sem votar e sem justificar. E não transferimos o título, não justificamos e não votamos. O meu ainda está válido, mas o dela aconteceu isso. Posteriormente ao turno, o eleitor tem 60 dias para procurar o seu cartório de origem para levar aí sim um porquê da ausência, né? Ou no próprio dia, quando ela está numa outra cidade. O Brasil tem mais de 147 milhões e 300 mil eleitores, um aumento de 3,14% em relação às últimas eleições. Para a votação deste ano, foram cancelados quase 3 milhões e meio de títulos, seja porque o eleitor não fez o recadastramento biométrico ou não justificou o voto nas últimas 3 eleições seguidas. Evite constrangimento. Muita restrição a crédito, muita restrição a banco, essas coisas assim, empréstimo, se eu for fazer. Além de justamente estar sempre kit com a justiça eleitoral, a questão de emissão de documentos, né? Passaporte, que normalmente requisita essa quitação, né? E outros documentos que às vezes vinculam ao título, né? O CPF, etc. Então é importante a pessoa estar sempre em dia com a justiça eleitoral. Se você está apto, vote. Se não está, regularize essa situação. Cada cidade tem um número de mesas receptoras de justificativa e a localidade em si, né? Então é importante que a pessoa já previamente saiba quais são esses locais, munido, como eu falei, do requerimento de justificativa preenchido e um documento oficial com foto.